China critica Países Baixos após bloqueio da venda de máquinas para fabricar chips. As restrições de venda de máquinas de litografia ultravioleta profunda necessárias para fabricar, para criar circuitos de chips começaram não oficialmente ainda antes do início do novo ano, indica a mídia. As restrições de exportação de máquinas de criação de chips de alta gama da holandesa ASML para a China entraram em vigor nesta segunda-feira, nota a agência norte-americana Bloomberg. No entanto, a má notícia foi que as remessas do sistema de litografia que usam lasers para ajudar a criar circuitos de chips foram relatadas pela mídia como tendo começado antes do prazo final. Assim, a ASML tinha licença para enviar 3 máquinas de litografia ultravioleta profunda para empresas chinesas até o final de dezembro, quando as novas restrições deveriam entrar em vigor. No entanto, as autoridades norte-americanas pediram que a empresa interrompesse imediatamente as remessas para os clientes chineses, o que aconteceu imediatamente após a solicitação, disseram fontes da Bloomberg. Isto afeta um pequeno número de clientes da China, acrescentou a agência, notando que o número exato de máquinas envolvidas é desconhecido. A medida será uma resposta à pressão dos Estados Unidos para restringir a venda de tal tecnologia para Pequim. O governo da China expressou na terça-feira 2/1/2024 sua rejeição à decisão, com Wang Wenbin, porta-voz do Ministério das Relações Exteriores da China, cogitando Amsterdã a ser imparcial, respeitar os princípios do mercado e a lei, tomar medidas práticas para proteger os interesses comuns dos dois países e de suas empresas e manter a estabilidade das cadeias de suprimento internacionais. A China foi o maior comprador da ASML no último trimestre de 2023, respondendo por 46% das vendas da empresa. O gigante asiático tornou-se assim o terceiro mercado para a empresa atrás de Taiwan e da Coreia do Sul. Peter Link, CEO da ASML, expressou em 2023 sua oposição à decisão, argumentando que as medidas impedirão Pequim a redobrar os esforços de criar uma indústria de chips avançados nacional. Que mensagem a retirada do porta-aviões US Ford do Oriente Médio envia a Israel? Pergunta. O porta-aviões da Marinha dos Estados Unidos, US Gerald Ford, recebeu ordens para retornar ao seu porto de origem, Norfolk, Virgínia, em meio ao conflito de Gaza. O que está por trás da mudança? Pergunta. US Gerald Ford encerrou sua missão no Mediterrâneo Oriental. O porta-aviões e o seu grupo de ataque de apoio foram enviados na sequência do ataque surpresa do Hamas a Israel em 7 de outubro. O grupo de ataque opera na região há mais de 2 meses, enquanto o conflito palestino-israelense avançava. Por que a Marinha dos Estados Unidos decidiu revogá-lo? Pergunta. Na visão do professor de Ciências Políticas e Relações Internacionais da Universidade Árabe Americana na Palestina, Ayman Youssef, ouvi que a Palestina retirada dos porta-aviões foi tomada pela administração dos Estados Unidos para cumprir objetivos diferentes. Em primeiro lugar, faz parte da segurança nacional devolvê-lo à sua terra natal. Existem diferentes requisitos consideráveis de segurança e eles não podem mantê-lo por mais tempo, pois têm suas próprias obrigações e compromissos de segurança em casa. Um segundo fator é a mensagem para Israel seguir para a fase de desescalada ou para a fase de teatro da sua agressão sobre a faixa de Gaza, analisou Youssef. O especialista relembrou que o primeiro israelense, Benjamin Netanyahu, não está respondendo positivamente a diferentes iniciativas e apelos para interromper a campanha em Gaza ou para ter maior cuidado com os civis. Portanto, essa retirada tem uma mensagem implícita para Netanyahu, para o seu gabinete e para Israel em geral, de que os Estados Unidos não podem dar-lhes mais tempo. A sua consideração é uma espécie de transformação clara para uma via política em o conflito, afirmou o professor. E o CEP destacou que Turquia, Catar e Egito e outros países estão interessados no cessar-fogo, reforçando que a retirada das forças dos Estados Unidos da região oriental envia uma mensagem clara à Tel Aviv de que as opções de Washington nesta fase são políticas. Além disso, os Estados Unidos têm atualmente prioridades estratégicas diferentes. No que diz respeito à Rússia, ao conflito ucraniano, à União Europeia e à China, mesmo assim, Washington afirmou aos seus aliados israelenses que continuará a manter sua presença militar na região com os Dwight Eisenhower, a ser destacado no Golfo de Aden, perto do Iêmen, para dissuadir os ataques Houthis. Ao mesmo tempo, navio de assalto anfíbio US Batan, o de desembarque US Carter Hall e a doca de transporte anfíbio US Mesa Verde estão atualmente operando no Mediterrâneo Oriental. A situação no Oriente Médio se encontra crítica, não só pelo número de mortes em Gaza, que já ultrapassa a triste marca de 22 mil pessoas, como
pela escala de Ouris, hoje 2/1/2024, Israel matou o vice-chefe do Hamas em Beirute, no Líbano. Ação que possivelmente vai intensificar ainda mais o conflito na região. Ministério das Relações Exteriores da França anuncia fechamento de sua embaixada no Níger por período indefinido. Fontes diplomáticas francesas reconheceram o fechamento da embaixada por tempo indefinido. Os funcionários nigerinos começarão a ser despedidos a partir de 30 de abril de 2024. O governo francês disse nesta terça-feira, 2/1/2024, que fechou sua embaixada no Níger, confirmando planos anunciados anteriormente depois que as relações entre os dois países se deterioraram com o golpe militar ocorrido no país na África Ocidental em junho do ano passado. Durante 5 meses, a nossa embaixada foi severamente prejudicada, impossibilitando o cumprimento das suas missões, disse uma porta-voz do Ministério das Relações Exteriores em um comunicado citado pela agência Reuters. No dia 19 de dezembro, o Ministério já tinha sinalizado que estava para fechar a representação. O Ministério da Europa e dos Negócios Estrangeiros da República Francesa, lamentavelmente forçado a fechar a embaixada por um período de tempo indefinido, dizia um documento enviado aos funcionários nigerinos da embaixada e assinado pelo embaixador francês no Níger, Sylvain Itter. De acordo com a Associated Press, a embaixada da França no Níger foi atacada por manifestantes em 30 de junho de 2023. A junta militar que governa o país declarou o embaixador francês persona non grata, antes de estabelecer um bloqueio em torno da embaixada. As relações entre a França e o Níger estão em crise desde o golpe de Estado contra o presidente Mohamed Bazoum e a recusa de Paris em colaborar com a junta militar que governa o país. Interceptações de rádio revelam que os soldados ucranianos se recusam a entrar em combate. Os militares ucranianos recusaram-se em massa a realizar missões de combate, conforme testemunham as conversas interceptadas dos soldados feridos, os quais a Sputnik teve acesso. Sério, graças a Deus está tudo bem agora. Bom, 20% dos pulmões estão afetados, mas estão se recuperando. Os discos da coluna tiveram que ser recolocados no lugar porque saíram. Fizeram massagem em mim, agora posso andar. Resumindo, todos se recusam a ir para a frente. Até os motoristas se recusaram a levar comida aos rapazes e a transportá-los, compartilhou um dos feridos. Segundo militares, recusam em cumprir as tarefas de combate da unidade mencionadas na interceptação de rádio. Não são casos isolados, mas sim uma tendência maciça de 5 unidades ao mesmo tempo. Não sei, o quinto destacamento não foi para a frente. Sim, eles se recusaram. Sascon veio em um carro. Niva, o baixinho e gordinho, ele disse que eles recusaram. Continuou o soldado. Acrescentou que o grupo que partiu em missão sofreu pesadas perdas, mas o seguinte recusou. Mas o quarto foi embora e ponto final. Ele disse que só restaram feridos e mortos, disse o soldado. Outro militar compartilhou que o comando ucraniano devolve muito rapidamente todos os feridos leves às suas posições e por isso não podem receber o tratamento necessário. Não acontece nada. Ele já está com os meninos. Eles já estão indo para a frente. Ele já saiu do hospital com os meninos, relatou. Há cada vez mais evidência que os militares ucranianos se recusam a participar em operações de combate. Por exemplo, no final de novembro, o soldado capturado Bogdan Kumansky afirmou que as forças armadas ucranianas, em particular a sua 718ª Brigada, tinha um número muito elevado de desertores e casos de abandono não autorizado de unidades, segundo Kumansky. Não há pessoal suficiente, eles são retirados de qualquer unidade apenas para cobrir as lacunas na linha de frente e sem treinamento. E sem treinamento, ele declarou que ninguém quer ser carne. Quem financia o conflito na Ucrânia? Pergunta. O secretário de Estado dos Estados Unidos, Anton Blinken, disse em 27 de dezembro de 2023 que Washington vai fornecer aqui um pacote de ajuda militar de 250 milhões. Mas por que analisou que país fornece a maior ajuda militar à Ucrânia? Segundo o jornal britânico Financial Times, em caso de financiamento insuficiente do Ocidente a Kiev, pode deixar de pagar pensões e salários aos cidadãos para preservar os gastos militares. Esgotamos nosso potencial interno. Quanto ao financiamento das exigências militares e aumentá-lo artificialmente em um montante determinado de bilhões de grivinhas, não dará certo porque não temos esses bilhões de grivinhas. Se tivermos de encontrar, precisamos saber o horário, precisamos encontrar o dinheiro hoje ou entre março e abril, disse o ministro das Finanças da Ucrânia, Sergei Mashenko. No entanto, os cidadãos ucranianos podem não se preocupar ainda, pois os Estados Unidos e a União Europeia continuarão a financiar o conflito. Quem fornece ajuda militar à Ucrânia? Pergunta. Top 10 de países e instituições do 24 de janeiro de 2022 a 31 de outubro de 2023, em bilhões de euros. Estados Unidos, 43,9 bilhões. Alemanha, 17,1 bilhões.
Reino Unido, 6,6 bilhões. Instituições da União Europeia, 5,6 bilhões. Noruega, 3,6 bilhões. Dinamarca, 3,5 bilhões. Polônia, 3,404 bilhões. Países Baixos, 2,48 bilhões. Suécia, 2,13 bilhões. Canadá, 2,11 bilhões. A economia da Rússia ultrapassou a da Alemanha, é a quinta maior do mundo, diz ex-chanceler da Áustria. A economia russa conseguiu esse feito 2 meses após o Fórum Econômico Internacional de São Petersburgo, realizado em junho, afirmou Karim Knessin. Karim Knessin, ex-ministro das Relações Exteriores da Áustria, disse no domingo 31 de 12 de 2023 que a economia da Rússia passou para o quinto lugar do mundo, ultrapassando a Alemanha apenas 2 meses depois que o presidente russo Vladimir Putin fez uma previsão correspondente. Lembro-me de que, no Fórum Econômico Internacional de São Petersburgo, o presidente russo Vladimir Putin indicou em seu discurso plenário que a Rússia está em sexto lugar entre as 10 economias do mundo, mas que, ao mesmo tempo, poderia ultrapassar a Alemanha. E foi exatamente isso que aconteceu 2 meses depois, declarou Knessin. Em uma entrevista ao jornal Flávio von Witzwendling, resumindo o ano, o Ocidente intensificou a pressão de sanções sobre a Rússia após o início da operação militar especial da Rússia na Ucrânia. A interrupção das cadeias logísticas levou a um aumento nos preços dos combustíveis dos alimentos da Europa e dos Estados Unidos. Os próprios países ocidentais têm expressado repetidamente a opinião de que as sanções anti-russas são ineficazes. Putin disse anteriormente que a política de conter e enfraquecer a Rússia é uma estratégia de longo prazo do Ocidente e que as sanções causaram um sério golpe em toda a economia global. Segundo ele, o principal objetivo do Ocidente é piorar a vida de milhões de pessoas. Moscou tem afirmado repetidamente que a Rússia resolverá todos os problemas que o Ocidente criar para ela. A previsão oficial para o crescimento do PIB da Rússia em 2023 é de 2,8% no Ministério do Desenvolvimento Econômico e de 3% no Banco Central do país. Embora Putin tenha previsto que o número final excederá todas as expectativas, será de 3,5%. Os principais impulsionadores foram a manufatura, a construção, a agricultura e a forte demanda do consumidor. Driblando as sanções ocidentais, Moscou se adaptou com êxito à realidade econômica, diz especialista. Moscou se adaptou perfeitamente à nova realidade econômica, afirmou o especialista Haitham Jundi ao canal Al Arabia. Apesar das previsões, as restrições econômicas ocidentais não tiveram o impacto desejado no país. O isolamento da Rússia nos sistemas de mercados financeiros internacionais a tornou imune a essas medidas punitivas. A Rússia enfrentou sem problemas inúmeras medidas restritivas, incluindo o teto de $60 por barril de petróleo russo introduzido em dezembro de 2022, estimou Haitham Jundi. O déficit orçamentário foi reduzido e ronda 1% do produto interno bruto, embora fosse esperado 6%, apesar da continuação da operação militar. Ao mesmo tempo, o Estado euroasiático tem a taxa de desemprego mais baixa de sua história, 2,9%. A economia sofre de uma grave escassez de mão de obra. Dessa forma, observou o especialista, graças à tentativa de isolar a Rússia dos sistemas de mercados financeiros internacionais, a economia russa se tornou invulnerável às restrições impostas por numerosos países ocidentais. Assim, o déficit orçamentário foi reduzido graças ao aumento das receitas de petróleo e do gás e dos bons resultados fiscais. A Rússia tem conseguido contornar as sanções, concluiu. Segundo a base de dados Castellums.al, a Rússia é o país mais punido por sanções à frente do Irã, da Síria, da Coreia do Norte, da Bielorrússia e da Venezuela. Desde fevereiro de 2022, mais de 16 mil novas medidas restritivas contra o país, além das 2.695 que entraram em vigor. Moscou afirmou repetidamente que o país enfrentará a pressão das sanções que o Ocidente começou a impor à Rússia há vários anos e continuar a intensificar, observando que os países ocidentais não têm coragem de reconhecer o fracasso de tais medidas punitivas. Nas palavras de Vladimir Putin, as sanções contra a Rússia prejudicam aqueles que mais as impõem. E a continuação de políticas restritivas poderá ter consequências catastróficas para a economia mundial. Prova disso é que os próprios países ocidentais expressaram a opinião de que as restrições anti-russas são ineficazes. Apesar das sanções, o PIB do país eurasiano cresceu 4,9% no segundo trimestre de 2023, em comparação com o mesmo período do ano passado, segundo os dados do Serviço Federal de Estatística. O Serviço Secreto da Turquia lança a operação e prende 33 supostos espiões de Israel em Istambul. Forças de segurança turca detiveram 33 pessoas por supostamente espionar em nome da agência de inteligência israelense Mossad. Junto aos suspeitos, grandes quantidades de dólares e euros foram apreendidos. A inteligência turca deteve 33 pessoas suspeitas de espionar para o Mossad, disse o ministro do interior Ali Erli Kaya, nesta terça-feira, 2 de 1 de 2024. Mais
13 suspeitos permanecem foragidos, acrescentou o ministro, afirmando que os suspeitos pretendiam identificar, monitorar, agredir e sequestrar cidadãos estrangeiros que viviam na Turquia. A polícia investigou 57 locais em 8 províncias como parte de uma operação lançada pelo Departamento Antiterrorista do promotor de Istambul e pela Agência de Inteligência Turca, disse Erli Kaya. Foram apreendidos 143.830 euros e 23.680 diversas quantias em dinheiro proveniente de diversos países, uma arma sem licença e um grande número de cartuchos e materiais digitais, acrescentou o ministro. A Turquia não vê o Hamas como organização terrorista e sabe que alguns dos líderes do grupo, incluindo Ismail Haniyeh, visitam e permanecem em Istambul. Isso, junto às críticas do presidente Erdogan ao bombardeamento na faixa de Gaza por Israel, frustrou um nascente de gelo nos laços entre os dois países. Ankara alertou Tel Aviv em dezembro para não tentar matar membros do Hamas em território turco, após relatos de planos para atingir os líderes do grupo no exterior. Se cometerem tal erro, devem saber que pagarão um preço muito, muito elevado por isso, afirmou Erdogan em dezembro. A Turquia tem criticado duramente Israel pelo bombardeamento de Gaza com Erdogan e o primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu a trocar farpas publicamente na semana passada. Estados Unidos temem que os ataques a bases dos Houthis no Iêmen possam reforçar a posição do Irã. Os navios mercantes têm sido atacados por Houthis na região do Mar Vermelho, com o Pentágono pretendendo responder mais agressivamente. No entanto, a resposta teria um lado negativo. As autoridades americanas temem que os ataques às bases militares do movimento Hassan Allah, ou Houthis, no norte do Iêmen possam favorecer o Irã, escreveu no domingo o jornal norte-americano The New York Times. Ele indica que, embora os Estados Unidos tenham derrubado mísseis e drones dos Houthis e criado uma força-tarefa para proteger a navegação, eles não se envolverão diretamente. De acordo com o jornal, o Pentágono elaborou planos detalhados para atacar bases de mísseis e drones do Iêmen. Mas há uma certa preocupação de que tais ataques contra as bases Houthis no Iêmen contribuam para o plano de jogo do Irã, nota o The New York Times. A mídia afirma que John Biden, presidente dos Estados Unidos, tem sido relutante em ordenar ataques às bases dos Houthis no Iêmen e que essa cautela também se deve ao fato de que a Arábia Saudita quer deixar para trás o conflito dispensioso no Iêmen. O escalado do conflito com os Houthis, que controlam a capital do Iêmen, Sanaa, e grande parte do norte do país, poderia arruinar a trégua cuidadosamente negociada entre os Houthis e a Arábia Saudita, sublinha o jornal. Rússia atinge na Ucrânia locais de armazenamento de mísseis e munições fornecidos pelo Ocidente. As forças armadas da Rússia, da Ucrânia, perderam no último dia, na direção do sul do Donetsk, até 140 militares, duas peças de artilharia autopropulsadas M-109 Paladin dos Estados Unidos e uma peça de artilharia Krab de fabricação polonesa, informou o Ministério da Defesa nesta terça-feira, 2/1/2024. Forças da Rússia efetuaram um ataque de grupo com mísseis de alta precisão e drones contra alvos do complexo militar em Kiev, nas proximidades, que incluem instalações de produção de mísseis e drones, local de reparação de equipamentos militares, de armazenamento de mísseis, munições e meios de ataques aéreos fornecidos pelos países ocidentais. O objetivo do ataque foi alcançar todos os alvos atingidos por um ministério. A direção de Donetsk, as tropas russas repeliram o ataque das forças de Kiev. As pesas do adversário totalizaram até 300 combatentes e 3 tanques. Além disso, foi destruído um depósito de munições no decorrer da luta contra a bateria. Foram atingidos uma peça de artilharia autopropulsada M-109 Paladin e uma peça D-20, um obuseiro D-30, um obuseiro rebocado dos Estados Unidos, M-119, uma arma antitanque Rapira, entre outros equipamentos. No decorrer da Operação Militar Especial do Exército Russo, interceptou 11 projetos de sistemas de lançamento múltiplo de foguete HIMARS e Okhra ucranianos. Além disso, foram eliminados 34 drones ucranianos da República Popular de Donetsk e Lugansk, na região de Zaporozhye. O agrupamento Zapad de Oeste das Forças Armadas da Rússia repeliu na direção de Kupiansk 6 ataques da Ucrânia. As tropas de Kiev perderam mais de 115 combatentes e 13 equipamentos militares, entre os quais 3 tanques, um sistema de artilharia M777 e os Estados Unidos e um obuseiro D-30, relata a entidade militar russa. Planos da OTAN de tomada da Crimeia por tropas ucranianas resultaram em catástrofe, diz revista. Planos da Organização do Tratado Atlântico Norte para a tomada da Crimeia por tropas ucranianas resultaram em novas perdas de equipamentos fornecidos ao exército da Ucrânia, avança militar Rich Magazine. O Ocidente tinha grandes esperanças de que ofensivas massivas forçariam a Rússia a ceder territórios significativos, o que potencialmente permitiria às tropas ucranianas recuperar estrategicamente importantes penínsulas da Crimeia, escreve a mídia.
Destaca-se que inicialmente a Ucrânia foi advertida que, se a contraofensiva das suas forças com o apoio da OTAN a produzir resultados, isso poderia minar seriamente o apoio material a Kiev. Imagens captadas a partir de Donetsk nos primeiros dias da ofensiva confirmaram que alguns dos equipamentos mais conhecidos usados pelas principais unidades ucranianas, tais como os tanques alemães Leopard 2A6 e veículos de combate de infantaria norte-americanos Bradley, foram destruídos pelas tropas russas nos meses seguintes, aparecendo novas imagens, acrescentou a toda a publicação. O fracasso da contraofensiva também foi reconhecido pelo gabinete do presidente da Ucrânia. Rússia revela detalhes do sistema de reconhecimento de artilharia utilizado na Ucrânia. Forças armadas da Rússia utilizam na zona da Operação Militar Especial os mais recentes equipamentos de reconhecimento de artilharia. Strabe AV informou o Ministério da Defesa. Hoje, o desempenho eficaz de tarefas de combate por tropas de mísseis e de artilharia, juntamente com o uso de aeronaves não tripuladas, que aumentam a eficácia do fogo de artilharia e a sobrevivência no campo de batalha, é assegurado através da utilização de meios modernos de reconhecimento de artilharia, tais como o Zopark 1M e a Streb AV, disse a entidade militar russa. Vale destacar aqui, a Streb AV é o mais moderno sistema de radar russo, com uma antena de matriz faseada para o reconhecimento de posições de tipo artilharia. Com a ajuda do radar, esses sistemas rastreiam automaticamente a trajetória dos projéteis inimigos, determinando as coordenadas exatas das posições de sua artilharia. Essas coordenadas são transmitidas ao sistema de artilharia e de outros meios de fogo e de ataque para atingir as posições inimigas. Oficiais militares do Reino Unido acreditam que a Ucrânia obterá sucesso em 2024, em mídia. Os líderes da inteligência militar do Reino Unido acreditam que Kiev enfrentará dificuldades no fronte em 2024, devido à falta de mão de obra e armas para o avanço significativo no campo de batalha. Contudo, Londres está considerando prolongar o conflito na Ucrânia até pelo menos 2025, conforme relatado pelo jornal The Times, com base em fontes do governo britânico. O Reino Unido e outros países europeus estão se movimentando rapidamente para garantir que possam apoiar a Ucrânia mesmo sem a participação dos Estados Unidos. O relatório afirma que os ministros europeus estão fazendo esforços desesperados para aumentar as capacidades de produção em todo o continente, visando enviar armas e munições para Kiev por mais um ano. Uma fonte militar ucraniana informou ao jornal que os arsenais de armas do Reino Unido estão esgotados, sugerindo que agora seria mais vantajoso negociar fornecimentos militares com a Alemanha. Os países ocidentais têm fornecido assistência militar a Kiev desde o início da operação militar russa na Ucrânia. Em fevereiro de 2022, a ajuda evoluiu de munições de artilharia e treinamento em 2022 para armas mais pesadas, incluindo tanques no final desse ano e em 2023. O Kremlin tem consistentemente alertado contra a continuação das entregas de armas a Kiev e a escalada do conflito por parte do Ocidente, atitudes que dificultam a retomada das negociações entre os russos e ucranianos. Noruega. Empresas do país poderão vender armas diretamente para a Ucrânia. O governo norueguês decidiu permitir que empresas norueguesas vendam diretamente armas e produtos de defesa à Ucrânia. De acordo com um comunicado publicado nesta segunda-feira, 1 de 2024, no site oficial do Executivo do País Nórdico, as medidas passam a valer a partir de hoje. Significa que as empresas norueguesas podem solicitar ao Ministério dos Negócios Estrangeiros uma licença de exportação para vender armas e produtos de defesa diretamente à Ucrânia. O comunicado afirma que a mudança é algo pontual e emergencial e não significa que o país permitirá a venda direta de armas a países que estão em conflito em geral. O parlamento do país decidiu em 1959 que a Noruega não permitirá a venda de armas e munições para áreas onde haja guerra ou haja ameaça de guerra. A Rússia enviou anteriormente uma nota aos países da Organização do Tratado Atlântico Norte sobre o fornecimento de armas à Ucrânia. De acordo com o ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, qualquer carga que contém armas para a Ucrânia se tornará um alvo legítimo para a Rússia. Lavrov declarou também que os Estados Unidos e a OTAN estão diretamente envolvidos no conflito da Ucrânia por meio do fornecimento de armas, treinamento de pessoal no Reino Unido, na Alemanha, Itália e outros países. O Ministério das Relações Exteriores da Rússia afirmou que os países da OTAN estão brincando com fogo ao fornecer armas à Ucrânia. O imparável míssil russo KH-22 é impossível de ser abatido, diz representante do comando de Kiev. Depois de a Rússia ter lançado a maior salva de drones e projéteis contra a Ucrânia desde o início do conflito, em 29 de dezembro, o assessor do comando da Força Aérea Ucraniana, Yuri Ignat, destacou as capacidades do míssil cruzeiro KH-22, que as forças armadas do seu país sempre foram incapazes de interceptar. O representante do comando da Força Aérea Ucraniana afirmou que, desde a escalada do conflito na Ucrânia, as forças russas dispararam cerca de 300 mísseis KH-22 e KH-32, uma variante modernizada desenvolvida pela Rússia e produzida através da modernização da fuselagem dos mísseis soviéticos.
contra os ucranianos. A defesa antiaérea ucraniana não conseguiu interceptar nenhum, enfatizou Yuri Ignat. Insisto que é impossível abater o KH-22 com os meios que temos em nosso arsenal, declarou Ignat, destacando como motivo a enorme velocidade do míssil. A classe KH-22 Mural Storm entrou em serviço pela primeira vez em 1962 e ainda tem poucos rivais no mundo em termos de desempenho. Os mísseis foram projetados para atingir alvos marítimos e eram capazes de romper a defesa antiaérea dos grupos de ataque de porta-aviões da Marinha dos Estados Unidos. Eles conseguiram realizar tais tarefas através da trajetória irregular de uma velocidade próxima à hipersônica de Mach 4.6. O KH-22 permitiu que os bombardeiros Tu-22M neutralizassem navios de guerra a grande distância e foram produzidos em enormes números. A frota de bombardeiros soviéticos contava com centenas de unidades. A Rússia expandiu a sua capacidade de produção de múltiplas classes de mísseis balísticos de cruzeiro para níveis várias vezes superiores aos registrados antes de 2022. Embates entre forças hegemônicas e emergentes no Oriente Médio podem levar à Terceira Guerra Mundial, pergunta. Especialistas analisam a escalada de tensão no Oriente Médio podem extravasar as fronteiras da região, dando início a um novo conflito mundial, calçado na reconfiguração da balança de poder global. A morte de um conselheiro sênior da Guarda Revolucionária do Irã na semana passada causou furor entre as autoridades iranianas, responsáveis pela coordenação da aliança militar entre a Síria e o Irã. Sayed Hazim Mousavi foi morto em um ataque perpetrado por forças israelenses no sul da Síria, próximo à capital, Damasco. O governo iraniano prometeu uma retaliação dura a Israel e as forças de defesa de Israel afirmaram que estão prontos para responder à ameaça. O episódio marcou uma nova escalada de tensão na já volátil situação no Oriente Médio. A região abalada pela ofensiva israelense travada na faixa de Gaza após os ataques do dia 7 de outubro, promovidos pelo grupo palestino Hamas e por vários outros confrontos envolvendo diversos atores. No último domingo, 31/12/2023, ao menos 10 membros do movimento Houthi foram mortos em um ataque dos Estados Unidos contra barcos dos militantes do Iêmen, no Mar Vermelho, onde os Houthis vêm realizando uma série de ações contra embarcações de Israel, em resposta aos ataques israelenses contra os palestinos. Já na terça-feira, 2/1/2024, as tensões na região atingiram outro nível após Israel realizar um ataque de drone na capital do Líbano, Beirute, matando um dos líderes do Hamas, Saleh Al-Aouri, e outros dois dirigentes do grupo, entre outras pessoas, o primeiro-ministro libanês, Najib Mikati, classificou a ação como crime e acusou Tel Aviv de tentar arrastar o Líbano para uma nova fase do confronto. Em entrevista a Sputnik, especialistas em relações internacionais analisam se a situação em curto no Oriente Médio, que mobilize não apenas os países da própria região, mas de diferentes partes do mundo, pode extravasar as fronteiras regionais, resultando em um novo conflito de proporções globais. Crise no Oriente Médio reflete disputa entre potências emergentes e forças hegemônicas. Para Beatriz Bise, professora de Política Internacional do Departamento de Ciência Política da Universidade Federal do Rio de Janeiro, há dois erros de abordagem na situação em curso na faixa de Gaza. O primeiro é afirmar que há uma guerra entre Israel e Hamas. O segundo é considerar que o cenário atual se iniciou com os ataques de 7 de outubro. Pessoalmente, considero que há em curso, mesmo que muito longe do interesse da mídia mainstream, um enfrentamento de longo prazo entre uma potência ocupante de Israel e uma população submetida a uma ocupação ilegal, se tomarmos em consideração o direito internacional, explica Bisio. Ela acrescenta que o direito internacional reconhece que um povo que sofre ocupação tem legítimo direito de reagir a essa ocupação para defender a sua integridade e para, no caso concreto da Palestina, reivindicar perante o mundo aquele que foi designado pelas Nações Unidas, que é a criação de um Estado palestino independente. Portanto, primeiro, considero que devemos falar de um enfrentamento de Israel com o povo palestino, ao qual ele nega a possibilidade de lutar pela sua soberania, e não há uma guerra com o Hamas, mesmo que neste momento esse grupo seja dentro de um contexto palestino diverso, com vários grupos que inclusive estão na resistência, o que está em evidência.
questionado sobre o argumento do jeito que fez apontado por Israel com o apoio dos Estados Unidos como justificativo para a ofensiva na faixa de Gaza. E a especialista diz se tratar de uma interpretação do direito internacional que está sendo invocado de uma forma capciosa e tendenciosa para confundir a opinião pública. Direito à defesa é um direito assegurado realmente por tratados internacionais quando o Estado é agredido por outro Estado. O Estado palestino nunca foi proclamado, não existe legalmente. Portanto, não há a menor condição de alegar que Israel está exercendo o direito à defesa. Israel é um Estado agressor que desobedece sistematicamente há décadas o direito internacional com apoio naturalmente de potências que já foram coloniais e que têm interesse nessa região. No Oriente Médio e concretamente o apoio dos Estados Unidos na maior parte das vezes também do Reino Unido, além de outros que se utilizam falaciosamente dessa argumentação, sabendo porque eles sabem perfeitamente que não cabe neste momento alegar direito à defesa. Em contraponto, ela afirma que o direito dos palestinos de defender a sua integridade física e o seu direito a ter o seu Estado reconhecido está assegurado pelo direito internacional e é absolutamente equiparável ao que foi o entendimento da comunidade internacional quando outros movimentos conquistaram finalmente sua independência política e sua soberania nacional através da luta armada. O caso que me vem à memória é o caso, por exemplo, da Argélia. A Frente de Libertação Nacional da Argélia tentou negociar com a França por todos os meses. Mas no momento que se convenceu de que a França jamais abandonaria a Argélia, se não fosse obrigada a isso, a Frente de Libertação Nacional decidiu optar por tomar as armas e defender os seus direitos com as armas, explica a especialista. Acho que o caso da Argélia é muito semelhante ao que está acontecendo hoje na Palestina. E não podemos confundir, nesse caso também se trata de um movimento de defesa do direito à soberania, um movimento de libertação nacional pode ser equiparado, portanto, à Frente da Libertação Nacional da Argélia, como pode ser equiparado à Frente de Libertação em Moçambique, a Frelimo, ao Movimento Popular de Libertação de Angola, ao Movimento dos Vietnamitas, para se defender e para reagir primeiro à ocupação francesa e depois à ocupação norte-americana completa. Por que os Estados Unidos são o principal aliado de Israel? Pergunta. A professora destaca que Israel não poderia concretizar a ofensiva em curso na faixa de Gaza paralelamente a incursões em territórios de outros países, como os recentes ataques ao Líbano, o ataque à Síria, que resultou na morte de Mousavi. Se não fosse o apoio incondicional do establishment dos Estados Unidos, onde ela afirma haver núcleos políticos, militares e financeiros que apoiam Israel praticamente desde a criação do país, por vários motivos. Um dos motivos muito relevante é o peso do lobby de Israel na política dos Estados Unidos e concretamente nas eleições em todos os níveis e na eleição presidencial. Um lobby que tem um peso decisivo tem sido um elemento chave, um elemento sem o qual Israel não poderia ter atitude belicista, genocida, até podemos falar pela forma como está procedendo atualmente em Gaza. Não poderia ter, não fosse os Estados Unidos que freia no Conselho de Segurança da ONU qualquer condenação explícita a essa política de ter arrasado com relação aos palestinos. Beatriz destaca que Israel não poderia fazer o que está fazendo, não fosse o suporte, o apoio material em relação a essa guerra por parte dos Estados Unidos. Material é armamento, em assessoria militar e também financiamento. Sabemos que a maior parte da ajuda financeira dos Estados Unidos anualmente vem para Israel. Podemos chegar à Terceira Guerra Mundial? Pergunta. Sobre o temor de que a situação do Oriente Médio possa extravasar as fronteiras da região, culminando a Terceira Guerra Mundial, Beatriz Bizio diz considerar pouco provável que ocorra um novo conflito global nos moldes da Primeira e Segunda Guerra Mundial. As guerras mundiais do século XX não acredito que tenham uma nova versão do século XXI, tal qual elas foram, ou seja, de uma formalização de um estado de guerra com um momento, inclusive, que essa guerra se declara vencida por uma das partes e, portanto, o perdedor reconhecendo que foi derrotado. Esse modelo eu não acredito que estejamos preparados ou que venha a acontecer novamente agora no século XXI, explica a professora. Porém, ela afirma que isso não significa que não estejamos com um cenário internacional altamente marcado por guerras, por conflitos, nos quais, como sempre aconteceu no século XX, o maior número de vítimas é entre os civis e com perspectiva de um agravamento nas tensões internacionais. O Oriente Médio é palco de guerras por procurações? Pergunta. Questionado se o Oriente Médio está sendo usado como território para disputa por procuração entre as potências, Beatriz afirma que, de fato, há uma disputa entre dois polos em curso, o das potências ocidentais, que sempre exerceram um poder hegemônico, e das potências que vêm contestando essa hegemonia. Esse ponto de fundo desse confronto, que alguns na mídia têm chamado de Nova Guerra Fria, tem que ser levado em consideração para entender o que está acontecendo no Oriente Médio.
Esse é um dado relevante para entender não somente o conflito no Oriente Médio, mas também o conflito na Ucrânia e outros também que pipocam pelo mundo. Essa queda de braço entre o Ocidente, que exerceu e ainda exerce um poder hegemônico, um poder de polícia através da OTAN e outros instrumentos no mundo versus potências que poderíamos, por exemplo, citar, que estão nucleadas no BRICS, que clamam por uma alternativa de um cenário mundial mais diverso, mais plural, sem um hegemon exclusivo ou um Ocidente controlando o resto do mundo. Ela afirma, no entanto, que não se trata exatamente de uma nova guerra fria, no sentido de que não há dois projetos, como era o projeto socialista e o projeto capitalista, que estejam se confrontando. Nesse sentido, talvez, não seja a melhor metáfora falar em uma nova guerra fria ou guerra fria 2.0, mas serve para entender que há um conflito, sim, a nível internacional, onde estão enfrentados, de um lado, os que querem manter o seu poder hegemônico e, de outro lado, os que entram e tentam se fortalecer para questionar esse poder hegemônico, argumenta... Sobre a maior cobertura dada pela mídia ao conflito israelense, enquanto outros conflitos igualmente sangrentos e violentos ficam fora do radar dos noticiários, como do Iêmen, Beatriz afirma que isso ocorre porque, nesses conflitos paralelos, aparentemente não estariam em jogo os atores mais relevantes do cenário internacional. Mas eu digo aparentemente, era um conflito do Iêmen que estava de um lado a Arábia Saudita e do outro lado os outros, que são aliados do Irã. Esse confronto entre Irã e Arábia Saudita, no entanto, faz parte desse confronto mais abrangente entre o Ocidente hegemônico e essas novas potências que almejam uma nova configuração internacional. Ela acrescenta que há indicadores de uma reestruturação do Oriente Médio, em processo na qual tanto a Arábia Saudita quanto o Irã estão se recolocando como peças de um tabuleiro de xadrez, analisando quais seriam as melhores alianças e formas de incidência no cenário internacional. Nesse sentido, o conflito no Iêmen justamente está em um momento e em uma conjuntura de grande transformação, no meu entendimento, do que são as alianças tradicionais do Oriente Médio. Ele está meio que como congelado na imprensa, que ainda não está sabendo se situar dentro dessa nova configuração, que de fato é um processo de reacomodação. Bizio afirma que agora em 2024 essa reacomodação de peças estará mais evidente como parte por conta da consolidação da expansão do BRICS. Acho que em 2024, quando o BRICS começar a mostrar essa nova configuração que foi definida e que começa agora no início de janeiro, essas novas configurações passarão a estar mais evidentes para o resto do mundo e a mídia voltará então a se reposicionar. A mídia mainstream, que sempre é muito alinhada com a geopolítica dos interesses dos Estados Unidos, certamente vai se reconfigurar. O que dificulta a paz entre os palestinos e israelenses? Ainda não há no horizonte, neste momento, nenhuma liderança, seja eclesiástica ou política, dentro ou fora das Nações Unidas, com poder e influência para convocar uma grande conferência internacional de paz, que seria o que desejam todos que saiam as manifestações cada vez mais numerosas do mundo, diz analista sobre o conflito de Gaza. Nesse recorte, em especial, ela afirma que essa negociação passa inevitavelmente pela saída de Israel dos territórios palestinos ocupados. Israel tem que sair dos territórios ocupados, legalmente tem, dessa forma de que negociar o futuro da convivência com o povo palestino, que terá que ter seus direitos respeitados. Explica: se a solução de dois estados inicialmente pensada quando da partilha da Palestina não for mais viável, que consensualmente se chegue a outro tipo de solução, que poderá ser um Estado em que todos os cidadãos, independentemente de sua religião, possam ter seus direitos assegurados, defende a professora. Destacando que, seja como for, Israel tem que desocupar os territórios que ocupa ilegalmente e sobre os quais não tem uma soberania do marco do respeito aos tratados internacionais. Estados Unidos e Israel, uma aliança incontestável. Os Estados Unidos sempre tiveram uma aliança incondicional com Israel, baseada em laços que se estreitaram após o 11 de setembro. Como aponta Isabela Agostinelli, doutoranda no programa de pós-graduação em Relações Internacionais Santiago Dantas, na área de concentração de paz, defesa e segurança internacional, integrante do grupo de estudos sobre conflitos internacionais da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo e do grupo de trabalho Oriente Médio e Norte da África do Conselho Latino-Americano de Ciências Sociais e bolsista de coordenação de aperfeiçoamento de pessoal de nível superior. Agostinelli, que afirma considerar os ataques do 11 de setembro como estopim para a situação no Oriente Médio, destaca que os Estados Unidos têm apoiado as ações israelenses contra a população de Gaza de forma incontestável. Desde pelo menos o final dos anos de 1960, os Estados Unidos e Israel têm consolidado uma aliança especial a partir da vitória de Israel na Guerra dos Seis Dias, em junho de 1967, que resultou na ocupação militar israelense da Cisjordânia e da faixa de Gaza. Os Estados Unidos passaram a identificar o Estado israelense como um grande parceiro estratégico no Oriente Médio. Essas relações se tornaram mais estreitas no início dos anos 90,
com o fim da Guerra Fria, mas especialmente a partir de 2001, após os ataques terroristas às Torres Gêmeas, no 11 de setembro, e o início da guerra global ao terror no Oriente Médio, liderado pelos Estados Unidos e a própria Polícia Israel, explica. Ela completa afirmando que tanto os Estados Unidos quanto Israel compartilham experiências de colonialismo por povoamento se assemelham em termos de valores da chamada democracia do mercado ocidental. Além disso, em termos de política doméstica, os Estados Unidos é importante ressaltar o forte lobby, o forte papel do lobby sionista, conforme exploram os pesquisadores renomados John Bell Shane e Stephen Walt em The Israel Lobby and Who's Foreign. Por fim, vale mencionar as relações materiais e comerciais entre os Estados Unidos, que são calcadas na indústria militar, grande ativo de ambos os países. Ela afirma, no entanto, que o capital político de Israel para manter conflitos simultâneos está bem enfraquecido, pois uma parte considerável da população israelense não apoia as ações de Israel em Gaza. A Síria, inclusive, teria pouca importância estratégica nesse processo. O máximo que poderia acontecer seria uma guerra com o Hezbollah, mas também acredito ser pouco provável, pois Israel teria que arcar com custos muito maiores em relação aos custos da guerra contra o Hamas. Visto que o Hezbollah é um grupo político mais organizado, tem função no governo libanês e tem um poder militar muito forte, com capacidade de enfrentar o exército israelense. Além disso, o Hezbollah recebe apoio do Irã, grande fornecedor de armas para o grupo libanês, afirma Isabela. O Oriente Médio é uma região de conflitos constantes, pergunta. Dentre as consequências dos conflitos atualmente em curso no mundo, a especialista afirma considerar que o Iêmen enfrenta uma das piores, se não a pior crise humanitária dos últimos anos. Ela acredita que a baixa cobertura ao conflito reflete uma visão preconceituosa de que a região é naturalmente violenta e inclinada a confrontos armados. O fato de a guerra no Iêmen não gerar cobertura internacional responde às perspectivas orientalistas de que o que acontece no Oriente Médio é normal e que aquela região está fadada ao conflito contínuo, de que a sua população é bárbara e não merecedora de comoção. Por muito tempo, a situação dos palestinos também esteve sob essa ótica, mas o 7 de outubro, infelizmente, por motivos tristes, trouxe à tona novamente a questão palestina, transformando-a em pauta internacional. O Iêmen e tantos outros conflitos, como no Sudão, ainda permanece na ignorância de boa parte da população mundial. A especialista afirma que o Oriente Médio tem um histórico de ser um palco de disputa das relações de poder entre as grandes potências, seja via guerras, por procuração ou até mesmo via relações políticas e comerciais. Porém, ela afirma que na conjuntura atual há um elemento novo, a participação da China como mediadora. O que temos testemunhado recentemente é um avanço no protagonismo da China como mediadora de negociações para normalização de relações entre países anteriormente antagônicos, como foi o caso da mediação para os acordos entre Arábia Saudita e Irã. A China também tem se articulado com outras potências regionais a fim de buscar um possível novo acordo de paz entre palestinos e israelenses. Embora em curto prazo não possamos fazer tantas previsões de como e quanto isso poderá impactar a guerra em curso. Isabela Agostinelli compartilha a opinião de Beatriz Bizzo, afirmando ser improvável que a situação atual no Oriente Médio escale para uma terceira guerra mundial. Nem a guerra da Ucrânia evoluiu para tanto. Alguns motivos são um abandono político da questão palestina, com pouquíssimos países apoiando a libertação nacional, falta de interesse de outros países em se envolver de forma armada no conflito, e a atuação da ONU, mesmo com as suas falhas, a ONU tem sido um espaço importante para a busca de soluções políticas e diplomáticas, concluiu a especialista. A maioria dos tanques alemães dados à Ucrânia estão danificados e inoperantes, diz político. Poucas unidades dos tanques de batalha Leopard 2A6 dados à Ucrânia pela Alemanha permanecem em serviço, afirmou o deputado alemão Sebastian Schaffer, do Partido Verde da coalizão governista. A maioria dos blindados foram danificados em batalha e se encontram parados nas oficinas por falta de peças, acrescentou. Em março de 2023, após meses de pedidos insistentes de Kiev, Berlim enviou 18 tanques Leopard 2A6 para a Ucrânia, aclamados como um divisor de águas do conflito contra a Rússia por especialistas ocidentais. Esses equipamentos se encontram, em sua maioria, parados para reparos em uma oficina na Lituânia, contou o Schaffer. Em uma carta entregue nesta semana às empresas de armas Rheinmetall, Krauss, Mesh, Wigman, infelizmente, deve-se notar que apenas um número muito pequeno dos tanques de batalha entregues pode ser usado pela Ucrânia, afirmou Schaffer na carta obtida pela agência de notícias alemã DPA. No documento confirmado pelo deputado em sua conta no X, é dito que há uma necessidade urgente de agir para que peças de reposição cheguem ao centro de reparo e os tanques possam voltar ao combate.
além de danos sofridos em batalhas, muitos ficaram fora de operação devido ao desgaste, enquanto outros foram danificados por mercantes ucranianos desqualificados que tentaram fazer reparos, atestou Shafet. Em novembro, a revista Forbes informou que Kiev já havia perdido um quarto dos seus melhores tanques de origem alemã. Referindo-se ao Leopard 2, além do 2A6, Berlim também enviou 90 unidades do 2A4 e mais de uma centena do desatualizado 1A5. A Ucrânia não enfrenta somente uma escassez de equipamentos, mas também uma escassez de pessoal para operá-los. Segundo uma reportagem do jornal The Welt do último mês, o governo ucraniano está lutando para mobilizar tropas para substituir quase 400 mil soldados perdidos desde fevereiro de 2022. Israel diz que está em nível muito alto de prontidão após morte de vice-líder do Hamas. Irã reage. Porta-voz das Forças Armadas da Defesa de Israel não citou o assassinato do vice-chefe do Hamas, mas disse que os militares israelenses estão prontos para qualquer cenário. Teherã afirmou que a ação vai impulsionar ainda mais a resposta à resistência da região. Nesta terça-feira, 2 de 1 de 2023, o vice-chefe do Hamas, Salem al-Awari, foi morto após uma explosão provocada supostamente por um drone israelense que atacou o escritório do Hamas no subúrbio de Dayo, ao sul de Beirute. Discussando horas após o assassinato de Awori, um porta-voz das Forças de Defesa de Israel, contra o almirante Daniel Hagari, abriu seu briefing noturno dizendo que os militares estão em um nível muito alto de prontidão em todas as arenas, na defensiva e na ofensiva, segundo o jornal The Times of Israel. Estamos em alto estado de prontidão para qualquer cenário. A coisa mais importante a dizer esta noite é que estamos focados e continuamos focados na luta contra o Hamas, disse Hagari, evitando mencionar Awori, escreve a mídia. O membro do escritório político do Hamas, Iz Hiske, reagiu ao ataque à sede da organização em Beirute, garantindo que os assassinatos covardes não serão capazes de quebrar a vontade da resistência do nosso povo. O primeiro-ministro libanês, Najib Mikati, acusou Israel de realizar um ataque de drones a Beirute para arrastar o Líbano para uma nova fase de confronto entre Tel Aviv e Hamas, conforme noticiado. O governo iraniano também reagiu ao ocorrido através de sua chancelaria, o porta-voz do Ministério das Relações Exteriores do Irã, Nasser Kanani. Condenou o assassinato desprezível de Salem al-Awari, dizendo que a ação vai impulsionar ainda mais a luta. O sangue do Marte vai, sem dúvida, acender outra onda nas veias da resistência e motivar a luta contra os ocupantes sionistas, não só na Palestina, mas também na região e entre todos os que procuram a liberdade em todo mundo, afirmou Kanani, segundo a mídia.